Portuguese. Hola, boa tarde. Como vão todos vocês? Espero que estejam com boa saúde por trás das dificuldades ou provocos em nossas vidas, mas mesmo assim continuaremos amando a Dios y confiando nili. English. Hi, good afternoon. How are you? How are you all? I hope you are in good health behind the hardship or trials in our lives. But even so we will continue to love God and trust